Relatos do Padre Oscar. Carta de número 24. Agosto de 1919. Caratinga, Minas Gerais. A Vossa Excelentíssima Reverendíssima. Peço-vos perdão pela demora em vos responder. Fui pego de surpresa em uma situação que me colocou isolado, e somente agora estou apto a voltar para a nossa sagrada missão. Solicito que seja cancelado o pedido de substituição do arquidiocese, uma vez que não estou doente e a doença já se erradicada. Como já sabem, a epidemia que assola o mundo tem nos exigido agir com cautela. Por aqui seguimos a quarentena e os cuidados orientados. A igreja permanece fechada, assim como nosso pequeno comércio. O terror tomou conta da cidade, como acredito ter tomado conta do mundo todo. As notícias por aqui chegam de forma gradativa, mas há indícios de que cidades vizinhas já possuem pacientes contaminados. Cogitam-se que o paciente número 1 tenha se contaminado em São Paulo. Sigo a missão de caçar, sem me abater, pelo perigo iminente. O mal sobrenatural que segue atacando permanece fazendo suas arruaças, sem se preocupar com o momento que o mundo está vivendo. Temo pela vida dos moradores daqui, pois são tempos muito difíceis. Com tudo parado, a fome já bate à porta das pessoas, e a população faminta não é temente a muita coisa. Há 3 meses atrás, uma mulher veio a mim, na igreja, implorando por ajuda em sua propriedade. Segundo ela, um animal de porte grande ronda o terreno, há algum tempo atacando animais e apavorando a família, que assim como o resto da população, está totalmente isolada. Eles desconfiam que seja um lobisomem. Tenho feito o possível para acalmar os corações, mas tenho encontrado desconfiança por onde piso. As pessoas andam apavoradas com a própria sombra. E a visita de um padre que viaja tanto quanto eu não é o que as famílias querem nesse momento. Porém, eu não posso ignorar o fato de que, embora a gripe espanhola esteja ceifando muitas vidas, outras tantas estão sob a ameaça do mal que poucos acreditam. Sem me preocupar com os perigos da doença lá fora, juntei todo o equipamento que pude e parti junto daquela mulher. No caminho, notei que ela não falava muito. Parecia mais preocupada com a doença do que com o que estava atacando sua propriedade. Pois o assunto lobisomem não saiu mais de sua boca. Perguntei alguma coisa sobre o animal, mas ela não me deu muita abertura. Apenas segui calado, estranhando e me sentindo desconfortável. Até que, bem próximo de onde ela morava, a mulher apurou do charrete e se ajoelhou. Sem entender o motivo, purei para levantá-la, mas nesse momento ela se afastou, abruptamente chorando. Padre, me perdoe por trazê-lo para a morte. Eu tentei dizer a ela que estava tudo bem, que aquele não seria o primeiro ser maligno que eu encontrei e que dificilmente seria o último. Mas ela me interrompeu mais uma vez. Me perdoe, padre, me perdoe. A mulher mal ouviu o que eu estava dizendo. Caminhou à frente e abriu o gigante portão de madeira. No quintal, notei que a família guardava e que todos faziam uso de máscaras. Eram precavidos, supus. Mas ao me aproximar, me dei conta de que algo mais acontecia por ali. Fui perceber a minha preocupação que a mulher finalmente confessou que o esposo estava muito doente, acometido pela gripe espanhola. Temi pela minha vida, mas acreditei no propósito de Deus. Eu não podia abandoná-los naquele momento de dor. Imaginei por um instante que o animal que fizera ela me procurar fosse apenas pretexto. Aquela mulher me levou para a morte, em busca de salvação à alma do seu esposo,
e algum conforto espiritual para a família. Não tinha mais o que fazer. Meu único pensamento era que estávamos todos condenados. Sentei-me afastado e perguntei como tudo aconteceu. Me disseram que o esposo havia viajado clandestinamente a São Paulo, a fim de negociar seus grãos. Entradas e saídas estavam sendo monitoradas pelas autoridades. Ninguém sabe dizer como ele conseguiu. Foi lá que certamente um homem se contaminou. O resto foi uma mistura de inconsequência e abuso, além da falta de consideração com sua família e amor à própria vida. Eu pensei em sair dali, enquanto ainda imaginava ter tempo. Mas temi ser tarde demais. Eu era agora um suspeito contaminado por uma doença que não havia cura. E essa ainda não era a pior parte da história. Depois de me acalmar, decidi que eu ficaria ali com aquela família, o tempo que fosse suficiente caso estivesse contaminado, para não levar o vírus a mais ninguém. Quando a mulher percebeu que eu estava conformado, sentou-se mais próximo, sem nenhum remorso aparente, e então me perguntou: Padre, como vamos matar essa coisa? Minha família não vai sobreviver a dois males assim. O que está acontecendo com nossa família? O que fizemos para merecer isso? Percebi nesse momento que não era pretexto. Em quais ocasiões ela aparece? Perguntei juntando informação. Padre, não há um padrão. Ela vem, destrói tudo pelo caminho. Ronda nossa casa enquanto ficamos trancados. As orações são as nossas únicas armas. Meu mais velho já viu bem de perto. É o próprio ser do inferno, com uma aparência de animal. Os outros meninos já viram de longe. Ninguém tem coragem de caçá-la. Todas as noites nos trancamos e apenas esperamos para que nos encontre. Buscamos ajuda com as autoridades, mas a cidade ainda é violenta por conta da epidemia. A área rural foi esquecida. Compreendi toda a angústia da mulher. Pedi, primeiramente, que rezasse para que Deus nos orientasse. Pensei em ver o doente, mas preferi não arriscar. Ele estava isolado num casebre dos fundos, sendo muito bem cuidado pelos filhos mais velhos, que também já apresentava sinais da doença. Estava decidido. Eu ficaria ali, eu mataria aquela fera e depois morreria com dignidade, assim como todos naquela casa. No dia seguinte, instruí a família a escrever cartazes e colocar no portão, para que quem passasse soubesse que estávamos contaminados. A notícia rapidamente se espalhou na cidade. Estávamos mais isolados do que nunca. Eu precisava agir. Já fazia 4 noites que estava naquela casa e nenhum sinal do lobisomem. A doença também não manifestara em mais ninguém. Mas naquela noite, ele resolveu aparecer e eu pude ver com muita clareza mais uma vez a face do mal. Estávamos de sentinela quando vi uma movimentação no quintal, que estava cheio de armadilhas. Todos sabiam onde tinham que fazer caso ele aparecesse. Ninguém temia, porque já estávamos condenados à morte. Sem confirmação do que era, desci sorrateiro para observar enquanto 2 outros rapazes da casa me acompanharam. Ambos carregavam armas. Caminhamos um pouco para fora do portão, onde a lua carregava melhor e as marcas no chão confirmaram. Era mesmo um lobisomem, e dos grandes. Com meu rosário pendurado no pescoço e o crucifixo preso à minha boca, caminhei apontando minha arma sagrada, enquanto entoava a oração que atraía a besta. A mesma oração que as desorientam perto de mim. Ficamos parados por uns 5 minutos, ouvindo apenas os bichos na mata, até que me virei para os rapazes e falei para voltarmos. Ambos me olharam vidrados, com uma feição apavorada. Senti um calafrio ao notar o medo nos olhos dele. O bicho estava atrás de mim.
Sentia o corpo quente dele enquanto sua respiração ofegante me tirava a concentração. Não me virei. Levei o dedo à boca num gesto de silêncio e continuei rezando. Os dois continuaram calados. Os pelos grossos do animal encostaram na minha pele ao passar por mim. Mas, a 1 metro à frente, um dos garotos não se conteve e fugiu gritando. O lobisomem uivou e se colocou de pé. Esse tipo era peculiar. Tinha os olhos vermelhos gigantes e pelos mais pretos. Sua cara tinha um formato mais fino, mas a fúria era igual. Ele mataria aquele pobre menino se eu não fizesse nada. O segundo rapaz atirou com minha arma benta, e o animal sentiu, mas não foi o suficiente para derrubá-lo. Em posição de 4 patas, ele o alcançou e com suas garras tirou a arma de sua mão. Atirei também desnorteando-o, que se virou para mim. Quando veio na minha direção, atirei mais 3 vezes e nada dele cair. Tentei correr, mas ele me alcançou. Me levantou até a altura dos olhos e eu pude ver o próprio demônio ali. Rezei a última das minhas orações e quando ele me arremessou no chão, eu percebi minha costela se partindo. Com a parte esquerda, ele esmagou meu peito. Eu senti o gosto metalizado do sangue escorrer no canto da minha boca. Ele também estava ferido, mas mesmo assim se abaixou para me atacar novamente. Nesse instante, por trás dele, o outro garoto veio com minha lança, a lança do protocolo sagrado de caça, e apunhalou pelas costas, fazendo cair sobre mim. Senti-me esmagado com seu peso e desmaiei. Foi preciso todos da casa para tirar aquela criatura imunda de cima de mim. Ordenei que incinerassem ele ali mesmo. Ninguém queria saber de quem se tratava. Tínhamos problemas maiores. Mas daquele mal, eles estavam livres. Agora teriam paz para velar seus mortos. O pai e o irmão que ele cuidava não conseguiram sobreviver. O resto de nós não fomos acometidos pela doença. Estimo dizer que passei 3 meses com a família, vivendo com o mínimo possível e passei a admirá-los, pois suas privações eram com a mais genuína intenção de preservar o próximo. Nenhum de nós tínhamos a pretensão de sobreviver, apenas esperávamos a nossa vez. Não canso de agradecer a Deus pelo fim dessa fase maldita da humanidade e por ter me permitido passar por ela sem perder a minha vida. Minha missão segue na fé e certeza de que o bem vencerá. A bênção, Padre Oscar.